Bom, seguinte, mais um vídeo aqui no canal de Pop Playtime. Hoje, galera, vim falar com vocês sobre a qualidade de Pop Playtime, né? Muitas pessoas vieram perguntar depois da saída do Isaac, né? Se o jogo vai ficar ruim, se a qualidade do jogo vai reduzir demais. Vim falar com vocês sobre isso, mas já devo deixar claro que as notícias são boas, tá? Só tem uma coisinha que pode preocupar, sim. Já vamos falar sobre ela já já. Mas vamos falar primeiro, é óbvio, da notícia boa, né? Galera, pro pessoal que ficou muito triste, né, com essas notícias aqui de gente saindo demais, os que começaram o bagulho, meu irmão, já saiu quase tudo, tá ligado? Um dos mais legais que eu considerava, por exemplo, era o Brock, né? Saiu há um tempo considerável já, pois logo em seguida veio o Mika, Zachary, muita gente saindo, galera, eles saíram sim no prejuízo, mas com a saída do Isaac, ele falou uma coisa interessante, não só ele, como o Zach também falou pra gente, que ele também sabe o final de Pop Playtime. Sim, galera. Vai acabar. O jogo vai acabar, isso é muito bom, porque quando o jogo acabar, não vai ter riscos. Eles estragarem a história do jogo por estender demais, podem ficar tranquilos quanto ao futuro da franquia, porque o jogo já tem um final. A produção dele aí é um negócio diferente, porque você lembra que eu falei pra vocês que teria um motivo pra preocupação? Então, esse aqui é o motivo. Com a saída dos desenvolvedores antigos, os pioneiros na produção do jogo, também afeta o jogo no futuro, porque não vai ter mais a mão dos funcionários clássicos da franquia, fazendo com que a qualidade do jogo, que alguns aspectos aqui e ali, mudem um pouco com o passar do tempo. Mas pra ruim, pra tão diferente assim? Não, não vai ser tão diferente assim. Ah, mas não vai mudar, cara. Não vai mudar nada. Sabe por quê? Porque no capítulo 3 a gente viu que o jogo tem uma qualidade absurda e sai uma pá de funcionários. Gente, quando aquela ruma de funcionários saiu, o jogo já tava pronto. O jogo já tava pronto. Eles estavam apenas nos polimentos do jogo. Então o jogo já tava pronto. Por isso que não mudou nada. Mas agora no capítulo 4, onde aquela ruma de funcionários já saiu, onde não tem mais intervenção nem de Zachary apreciado, nem de Mika apreciado, não tem mais intervenção nenhuma desses caras e nem daquela ruma de funcionário que saiu, acho que foi 10, 9 funcionários, nem sei. Agora no capítulo 4, sim, a gente vai ver como que isso afetou o jogo realmente, né? Provavelmente afetou sim, galera. Vamos ver uma diferença de qualidade, não pra ruim, mas uns aspectos diferentes. Em relação mais a design, em relação à história, vocês podem ficar tranquilos que ela não vai tomar um rumo ruim, porque ela já tá pronta, né? Eles já sabem o final. Ainda bem que eles já sabem. Podem ficar tranquilos que não vai afetar tanto assim, não. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Valeu!